jogada importante do Corinthians e conseguiu romper as linhas de marcação do Bahia e chegou com algum perigo. Olha o Bahia chegando, Thiago bateu! Christian, boa parede ali para a chegada do Alan. Vem chegando o Eli, se dominar vai ter perigo, se dominar vai ter perigo, passou pelo primeiro, bateu para trás, vem a chegada, era de novo ele. Manda no último, o que vai acontecer? Vem o Alan, tentativa de cruzamento, deu bola no pé do Eli, tentou abrir, arrastou a bola para trás. O Douglas alçou essa bola na área, de cabeça tem um toque lá pro miolo, Eli, perna direita, pediu um toque de mão, tem a sobra, Thiago Bahia. Nas mãos. Bom passe, Eli. Cortou bem a marcação do Vermouth ali, ingressou na grande área, rolou no toque pro Leonardo. Muito bem posicionado mais uma vez e fez uma grande defesa evitando o terceiro gol do Botafogo. Também acho, não vou tirar o mérito do Vinícius, mas há um demérito muito grande dos jogadores do Botafogo pela... Olha o Bahia aí, chegada do Gregory, a batida e o gol! Gol! Cleiton viu bem a saída lá com o Pablo na esquerda, vai se meter por dentro ali como opção e recebeu a bola o Eli. Aberto na ponta canhota, Eli vai no um contra um, rolou atrás, voltou no Pablo, a batida cruzada, viu? Christian recebeu, dominou, abriu na esquerda, boa bola, penetrou ali na grande área, ajeitou, pode pintar mais um, bate cruzado, espalma, Gabriel Delfim, salva. Não deu muito, ele já cobra, Murilo, falei pouco o nome dele até agora, o Eli aperta, perdeu a bola. Do camisa de número 8, o Natan, foi atrapalhado, aí do Bahia no ataque, você tá vendo, é o Eli, trocou figurinhas ali com o Thales. De novo ele recebe de volta, caiu, pediu falta, o árbitro mandou o jogo seguir, deu a vantagem. Foi. Não surtiu efeito como queria o jogador gremista, olha o Bahia. Respondendo, chance do gol, Adriel crescendo no lance, quem tava ali era o Eli. Numa outra jogada do Daniel Cruz. Vai pra novo. Cima, passou pelo Gabriel, vem carregando essa bola, olhou pra área, mandou, veio o toque do Eli, ela vai pra fora. A bola de novo, o zagueirão do Bahia, tentou o passe, o Henke acabou indo sem direção. E aí o Eli briga pela bola e ganhou na boa. Tá valendo tudo. Tô na caixa, bonito no terreno ali, o zagueiro Diego. Pra correria do Eli. Foi no corpo inteligente o centroavante da equipe do Bahia. E o sumido no jogo, a bola não chega nele. Sem função no segundo tempo, porque você não tinha muito o que... Lançamento, bola na frente. Olha a chance da chegada. Consiga fazer esse golzinho aí, a gente consiga esse triunfo com a mística tricolor. Ele domina, traz o Dimitri, Dimitri pelo meio, abre no Eli pela direita de novo. Ele entra na grande área, bate cruzado ali nas mãos do goleiro. Mete bola pro Daniel, a marcação do Atlético corta de cabeça. Eli fica com a sobra, mata legal, toca e recebe de volta Eli, entrou agora há pouco. Pra José, levantou pra Borel, bolão. Aqui vem Internacional, engatilhou, preparou, levantou, primeiro pau. Subiu Eli, duas vezes. Tira a bola da grande área. Conte não. Ajeitando com carinho. Levantou meia altura, facilita o corte, vai sobrar mesmo assim. Pô, tentou levantar, sentiu. Agora o Bahia vem, na velocidade, são 4 contra 3, colocou no meio. Na primeira participação foi bem Eli.
Coloca agora onde está posicionado Douglas Torres. Já Maurício deu... olhando com imensa atenção, fez o toque por baixo, desvio por baixo. Chegou o corte da equipe do Bahia. Tempo ofensivo lado direito, toca a bola no Eli. Sumido no jogo, centroavante do Bahia, para invadir a área, para tentar fazer o levantamento. Deu o toque para trás, melhor para o Jonathan. E olha a pressão do Bahia, o Corinthians segue tocando bola. Ficou curtinho agora. E o Eli no carrinho.